Este capítulo é a continuação da história de Davi depois de tomar Bate-seba como esposa. O profeta Natan foi enviado para admoestar Davi e apresentar as consequências de seu pecado. Finalmente, Davi vive a primeira consequência de seu pecado e aceita, dando lugar à conquista de Rabá. Por meio de uma história, Natan explica o que Davi havia feito e o próprio rei, sem saber, dita a condenação. O resumo da história é o seguinte: havia numa cidade dois homens, um rico e outro pobre. O rico tinha ovelhas e gado em grande número, mas o pobre não tinha coisa nenhuma, a não ser uma cordeirinha que havia comprado. Ele a criou e a tinha como filha. Quando o homem rico recebeu uma visita, não querendo matar um animal de seu rebanho, pegou a cordeirinha do homem pobre e a matou. Então Davi se enfurece e pronuncia a sentença contra o homem rico. Tão certo como vive o Senhor, o homem que fez isto deve ser morto. Então Natan disse a Davi: esse homem é você. Uma das maneiras que Deus usa para que seus servos caiam em si é lembrar das coisas que ele fez por eles. Esse método foi usado com Davi, ao ser lembrado de todas as coisas que lhe foram dadas e que poderiam ter sido dadas, concluindo com o verso 9: por que então você desprezou a palavra do Senhor, fazendo o que era mal aos olhos dele? A partir desse verso, Deus dita a primeira consequência de seu pecado: a morte do filho que teve com Bate-seba. Quando o filho de Davi adoeceu, ele orou a Deus, jejuou e passou noites prostrado ao chão. No sétimo dia a criança morreu e, ao saber da notícia, Davi para de jejuar, troca de roupa e sai para adorar na casa do Senhor. Os anciãos ficam espantados com o que ele estava fazendo e procuram uma explicação. E Davi diz o seguinte: enquanto a criança ainda estava viva, jejuei e chorei, porque dizia: talvez o Senhor se compadeça de mim e a criança continue viva. Mas agora que ela morreu, por que jejuar? Poderei eu ir trazê-la de volta? Eu irei até ela, mas ela não voltará para mim. Depois dessas palavras, Davi confortou Bate-seba e, após um tempo, nasce Salomão. Enquanto isso, Rabá, tendo sido sitiada, é finalmente conquistada por Davi. Era o intuito de Deus que a história da queda de Davi servisse como advertência de que mesmo os que ele abençoou e favoreceu grandemente não se devem sentir livres de perigo e negligenciar a vigilância e a oração. Todo filho de Deus deve ter muito cuidado para manter uma comunhão diária com seu Senhor, pois se negligenciarmos isso, Satanás começará a trabalhar em nós e percorreremos caminhos de muita dor. Que Deus abençoe você e eu, para que tenhamos a consciência de estarmos sempre no caminho do nosso Pai Celestial. Bênçãos para você no dia de hoje.